O Gramacho vai sair da plataforma 12, linha L, em aproximadamente 12 minutos. The train to Gramacho Station. Central do Brasil, 20 de dezembro de 2022. Segue o Japeri, Expresso Japeri, é o canal do momento. Plataforma 8, linha 8G, 8H. Tô olhando aqui, ó, na 6F aqui. A 3019 tá toda restaurada, principalmente os ar-condicionado dela e o pantógrafo. Olha lá, se vocês perceberem, tá vermelhinho, ó. Saiu da revisão recente. E aqui na 8G e 8H nós temos os pratos de Japeri, lanterna verde 376 na parte inferior. E na superior 3062. Ambas são lanterna verde. Terceira família CNR. Rio de Janeiro hoje chuvoso. Típico dia de inverno na transição da primavera para o verão. Aquela garoa assim, chuva dos manos paulistas, garoa. Água mineral, bebe, se lá tem um cerveja. E aí o que importa seria... Vem um MQT lá, capacete amarelo, passando pela via permanente. Lá tem um cerveja, bebe, o que importa. Vamos ver. Não, vai pra cá não. Já deve estar aqui já o MQT. Café, chocolate. É o café.